Vai ser o jogo, Wan. Vai ser o jogo. Sproul. Vamos, Wan. Boa. Vamos, vamos, vontade, Wellington, vontade. Vamos, vamos. Vamos, faz sua pegada. Faz sua pegada. Faz sua pegada. Vamos, Wellington, vamos, Wellington. Estoura a pegada dele. Pegada dele, Wellington. Boa. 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 Vamos, põe no chão. Põe no chão. Bora, bora, bora. Bora. Desiste não! Não desiste, Wellington! Vambora! Faz seu jogo, chama! Vamos, Wellington! Cata a moeda, Wellington! Vamos, Wellington! Bora, bora, bora! Trabalha aí, Wellington! Trabalha aí, fecha a guarda! Fecha a guarda! Isso! Entra o estrangulamento nele, bora! Bora! Não deixa ele passar. Fica de lado! Fica de lado, Wellington! De lado! De lado! Boa! De lado! Boa, boa! Boa! Sobe, sobe, sobe! Sobe! Sobe, Wellington! Sobe! Vamos, vamos! Quatro apoio! Quatro apoio! Boa! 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 É isso aí, é isso aí! Boa, Wellington, chama no estrangulamento, Wellington, vamos! Sua mão já tá lá, já! Bora! Quem ganhou com a cara? Bora, Wellington, ele tá com uma vantagem, hein? Atenção! Eduardo Oliveira de Carvalho, da equipe Gego, comparecer à área de aquecimento com o coordenador de número 11. Bora, Wellington! Sou mais você! Bora! Dá o sangue, não! Desiste não! Cata a moeda! Boa, boa, boa! Boa! Vamos pra cima, vamos pra cima! Ele vamos tá atacar, com uma vantagem! Vamos atacar! Tá com uma vantagem só. Bora! Acredita, meu! Acredita, Wellington! Bora! Bora! Sproul, não deixa ele pegar as pernas! Ele abraçou pra pegar as pernas, põe no chão! Boa, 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 boa! Fecha a guarda! Fecha a guarda! Vamos, vamos! De lado, Wellington, de lado! De lado, vamos, você chamou, você tem que raspar. Vamos, vamos. Bora. Sai daí, sai daí. Bora. Bora, bora. Bora, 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 Wellington. Abraça o pescoço dele aí, ó. Vamos, abraça, sobe, sobe, sobe. Boa, calma, calmou, calmou. Calmou! Aê! Postura! Vamos passar! Vamos postura. Passar! Postura! Sobe! Sobe, sobe! Sobe, Wellington! Sobe! Sobe, Wellington! Vamos, vamos! Vamos, vamos! Bora, bora, bora! Bora, Wellington! Vamos! Empurra ele! Empurra! Sobe, sobe! Sobe, Wellington! Quatro apoio! Vira! Vira! Vira, ué, supina. Supina! Vamos, supina. Supina! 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 Atenção, José Israel, da equipe César Caraguá, comparecer à área vamos, de atendimento. Vamos, vamos, vamos! Sobe! Sobe, Wellington! Sobe! Sobe, sobe! Sobe, sobe! Mete, boa! Soa! Calmou, calmou! Joelho no chão! Joelho no chão! Empatou! Ganhamos! Ganhamos, olha lá, o quadro. Lógico, não acabou, não. Calmou, Wellington, calmou. Calma agora, hein. Joelho no chão. Cuidado, hein. Joelho no chão. Vamos, vamos. Joelho no chão.
Joelho dele no chão, Wellington! Amassa o joelho! Amassa ele, Wellington! Postura! Cuidado da mão aí! Postura, Wellington! Postura! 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 Não deixa! Não deixa! Não deixa! Não deixa! Sobe! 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 Sobe, Wellington! Sobe! Sobe! Sobe, não deixa ele pôr os ganchos! Não deixa ele pôr os ganchos! Não deixa ele pôr os ganchos! Pô, tá no finalzinho, mano. Olha lá. Ele deu. Mas nós tá com uma punição. A gente, ele deu vantagem. Boa, Wellington! Boa, Wellington! Boa, boa! Boa, boa, guerreiro! Tamo junto, tamo junto! Boa. É nóis! Valeu, Wellington! Lutou muito, monstro! Lutou muito! Você não. Você não.